Bom, eu sei que muita gente tem uma dúvida específica aqui do jogo Elden Ring, que é se dá ou não dá para você jogar aí de dois com seu amigo. Então eu pesquisei para tirar essa dúvida de vocês, para você não precisar mais perder tempo aí pesquisando sobre isso depois de ver esse vídeo aqui. Então já deixa o like, se inscreve aí, bora lá. Bom, esse aqui é um jogo que dá para ser jogado aí online, tá? Ou sozinho. Então, se você quiser jogar em dois, o que que acontece? Você tem que ter o seu jogo e o seu amigo tem que ter o jogo dele. Aí você consegue summonar o seu amigo dentro do jogo lá, em certos lugares, para vocês jogarem junto. Agora, jogar em dois com tela dividida, esse tipo de coisa não dá, beleza? Só online mesmo. Então é isso. Se eu tirei sua dúvida aí, se inscreve. Até mais.